shortly. Assim como? All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been on. Desculpa a demora, mano. Tava debugando os bagulho pro cliente. Tava debugando um negócio no app pro cliente. Tá certo. Tem que jogar mais cedo mesmo. Cara, esse bolitos é muito bom, né? Não, tem, vende aqui, pô. Não. Ih! Eu tô travando, velho. Não? Nossa, amassei. Matei ele, tá? Ah, não. Travei meu... Um só. Travei meu mouse na... No teclado. Como assim se eu tô com duas kills, eu matei três, cara? Esperou tomar tiro pra matar, né? Você é um viado mesmo. Eu sei. Embaixo, em cima, quem tentou me atirar. Acho que tá no meio, porque alguém me tentou me atirar quando eu tava no andar de baixo. Tô indo por fora.
Lá no, na frente, ó. Ó o mapa, ó o mapa. Oi, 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 oi. Tem cara embaixo de nós. Tem cara embaixo de nós, tá? Nossa, tô quase morto. Tem mais cara, tá? Pegou? Esse daí tava muito quebrado. Então ele tinha passado o colete. Tem outro, tá? Tem outro. Ó a caçada. Eu também tô. Não, tem outro ali, tem outro ali. São dois, são dois, são dois. Ah, vou morrer de graça de novo. Passa o céu, tô morrendo de graça toda hora, mano. Pô, consagra, faz isso não, mano. Mandaram um mosquito aqui embaixo. Ah, claro, né? Vai bem em mim. Eles estão aqui dentro. Estão passando por baixo, tá? Ah, mano, mais uma vez. Vou parar de ir sozinho, mano. Não dá. Toda hora, velho. Vai ter que entrar aí pra me dar um cover, mano. Pegar minhas coisas. Puta merda. Matei, mano. Matei? Onde tá o outro? Onde tá o outro? Porque eu não vejo. Pode vir, pode vir. O outro tá lá em cima, perto da caixa d'água, tá? Eu também. Pior que essa partida eu também. Bom, tô full de novo, hein? Vamos subir que tem os caras lá em cima, tá? Ai, quase morreu. Aonde? Eu vi, eu vi. Vamos pegar essa... esse L e subir prisão ali? Fecha.
Tem cara aqui no topo, tá? Muito cara no topo. Vamos voar lá. Boa noite. Nossa, foi muito mais na frente. Eu tô sem fumaça. Tem outro aí, tá? Não tem fumaça. Calma, mano, tem dois. Calma aí. O outro era pra estar morto também. Tem cara embaixo de nós andando, tá? Se nós dois a gente mata. All squad members are in the safe zone. Enemy soldier incoming. Downfield destroyed. Ficar no topo. Onde? Aqui onde? Vou olhar rapel. Estão bem embaixo de nós. Compraram aqui de novo. Roubou na caruda. Ah não, foi você não, foi outro. Não, tava não, tava aberta já. Nossa, eu só perto esquisito. Ah, loja, na loja. Vai ficar bem dentro do bagulho, eu acho. Nossa, eu tô lagando muito, mano. Quando a gente pular, a gente tem que pular em lugar diferente, tá? Que da hora, eu pulei.